Olha, não tem vidro. Cadê? Não tem vidro. Vamos ver o que vai dar, hein? Que horror. Mostra
Consegue se ver também? Tá com o senhor em pé? No espelho? Não. Nossa, será que sou eu? Alguma coisa comigo? Por que você não aparece no espelho? Não sei. Pô, deixa eu ficar onde você tá. Não sei se foi aqui no espelho, sei lá. Queria saber como é que você fez isso. Mas eu não fiz nada. Não fiz nada. Tá com medo? É muito estranho. Eu não tô entendendo o que tá acontecendo. Eu também não. Eu não vou usar esse batom. Não gosto. Você não gosta? Sim, não. Que vale isso? Você acha legal essa cor? Não, você não acha que combina comigo? Ai, gente, para. Eu não vou usar. Não vou usar. Ah, eu quero usar. Eu vou ao banheiro. Tchau.